meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou a Sheila. E eu sou a Paloma. Daqui do canal Rotina de Duas. Meus amigos, estamos iniciando aqui mais um vídeo aí pra vocês. Estamos aqui no centro, né, amor? Sim, já tá noite, 6 horas da tarde. Exatamente, viemos aqui trabalhar. Tá tendo um evento aqui do Camarão ainda, o Festival do Camarão. Sexta-feira. Sexta-feira, né? Então viemos aqui vender os balão, tá? Isso. E vamos estar gravando tudo pra vocês aí. Deixe o like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações e acompanhe o vídeo. É isso aí, bora pro vídeo, meus amigos. E ó, já enchemos aqui uns balões, ó. Na verdade, quem encheu aqui foi a Sheila, né? Eu tava terminando de editar o vídeo aí pra vocês. E ó, ela tá ali fazendo mais. Enchendo os outros pra colocar aqui. Aproveitando que eu tô carregando as maquininhas. Enquanto a Paloma tá editando, tava editando o vídeo, tava enchendo, a Paloma tava trabalhando um lado e eu do outro. É isso aí. Tudo pra trazer conteúdo pra vocês, né, meus amigos? Ó, com exclusividade. Exatamente. A gente deixou pra carregar as maquininhas aqui, porque tem um ponto de carregar, né? E elas não carregou o suficiente em casa. Aí a gente trouxe pra terminar de carregar aqui. Aí eu sentei ali na minha poltrona de concreto ali, super confortável. Estamos aqui, ó. Ali é a avenida, onde tá passando aquelas pessoas. E aqui por trás já é o centro ali, daqui a pouquinho nós vai estar indo pra lá. Estamos aqui, ó. A gente terminando de encher. Ó, enchemos bastante. Tem bastante cheio já. Essa pracinha aqui é bem bonitinha, ó. Bem cheia de verdinho. E é isso aí, meus amigos. Se a gente tiver mais pra lá, a gente torna a gravar pra vocês aí. Né, amor? Isso. Já nós voltamos de novo. Não esquece do like, viu, meus amigos? É isso aí. Hoje é outro dia. Hoje é sábado, né? Ontem foi sexta. Nesse mesmo vídeo, né, amor? Sim. Estamos aqui, ó. Na praia já, vindo trabalhar. Estamos montando aqui os balões. E vamos já fazer a faixa da areia aqui, vendendo os balões. Tá, meus amigos? Bom sábado pra vocês, tá? Deus abençoe vocês. E desde já, meus amigos, já vou mandar aí um abraço aí, uma melhores para o nosso amigo, né, amor? É, o José Cláudio, né? Aconteceu um incidente aí com ele, né, meu amigo? Mas nós estamos desejando aqui pra vocês boas melhoras. Vibrações, boas melhoras, né? Vai dar tudo certo, dar se Deus certo. Quiser, tá bom? Então é isso aí. Você. É isso aí. Beijo pra você e, sua esposa. E pra sua esposa, tá? Um beijo pra vocês dois. A voz tá falhando aqui, olha. É isso aí, meus amigos. Vamos trabalhar, né? Vamos lá pro vídeo. Bora pro vídeo. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Olá, meus amigos, estamos na praia trabalhando. Estamos
Estamos aqui trabalhando, amor. Isso aí. Está um solzão bonito, aí é o tempo. Está bem azulzinho. Está maravilhoso. Bora trabalhar. Deixa o like aí, meus amigos. Se inscreve no canal, ative o sininho, deixa o comentário, compartilha o vídeo. Sim, compartilha os vídeos aí, meus amigos, para esse canal aí cresça muito. É isso aí, vou mostrar um pouquinho da paisagem para vocês verem aí. Boa noite, meus amigos. Estamos aqui, meus amigos, nas vendas aqui, ó. Já anoiteceu, já estamos por aqui, ó. Só nas vendas. Olá, meus amigos! Deixa eu apagar uma surda. Será que eu ainda tenho os tímpanos dos ouvidos ainda? Meus amigos, hoje é domingo, né? Pé de cachimbo. Cachimba de ouro. Trabalhamos o final de semana todo, graças a Deus. A gente trabalhou, não choveu, foi bom as vendas, deu movimento. E hoje é domingo e estamos aqui. No mercadoria de novo. Meu amor, exatamente. Olha, já tá tudo cheio aqui, ó. A Paloma vai falar aí um pouquinho do final de semana nosso aqui em Caraguatatuba, dia de evento. Fala aí, amor. Meus amigos, tá tendo evento aqui na cidade, como a gente falou no vídeo aí. E hoje é o último dia, né, do evento. É, o evento é Festival do Camarão. Né? Tem bastante gente na cidade, tem muita gente mesmo. E a gente que é vendedor, que não tem licença, né, acaba fazendo o quê? Correndo do fiscal, levando carreirada, né? O fiscal tava lá na frente, a gente tava lá na frente também, correndo. No ele sábado... atrás, mas na frente, correndo. É. No sábado, o fiscal veio, né? A gente tava lá paradinha lá, né? Descansando um pouquinho nas canelas, de andar pra cima e pra baixo. Uhum. Aí veio o fiscal e falou que a gente podia ficar ali, papapá, que era pra nós sair andando, nananana, né? E veio encher o saco, né? Porque é só isso que ele sabe fazer, encher o saco. Foi. A gente tava trabalhando bem no lugar lá, onde nós estávamos trabalhando, aí ele chegou lá, acho que viu o movimento e falou que não era pra nós ficar lá. Aí nós fez o quê? Pra outro lugar. Saímos de lá e fomos pra outro lugar mais pra baixo, né? É. Isso foi na sexta, né? Que aquele abusado veio falar com nós? Foi. Na sexta-feira veio um abusado conversar com a gente, já veio com ignorância, papapá. Ainda já quis engrossar o caldo também, né? Porque eles são folgados, a gente abaixar a cabeça, eles querem montar em cima. Né? É. Mas aí, né, pegamos. Se caso a gente não tivesse postado o vídeo pra vocês, é porque Paloma tava no xirindó e Sheila também. É porque eles são folgados, né, meus amigos? A gente folgada é complicado, também, né? E eles prendem a gente, né? Se a gente ficar com a cauto, né? A cauto autoridade. Ficar desacatando, ficar brigando, né? Mas ele é obrigado também a estar, né, levando conversa fiada no buchicha dos ouvidos à toa, né? Então, se falou, escuta, né? Porque ninguém aqui é besta também. A gente tá trabalhando, tá roubando, tá matando, tá fazendo nada, né? É. Aí a gente pegou, né? Deu o xixi todo aí na sexta. No sábado, de novo, a gente trabalhando. Outro fiscal, já era outra equipe outro de dia, fiscal. Outra pessoa. Outra equipe de fiscal. Veio lá, chegou nós e falou, ah, você não pode trabalhar aqui, não. Porque o não sei lá o que, o gerente tá de olho aqui, não sei o que, desce lá pra baixo, vai lá pra baixo. Mandou nós descer lá pro final, lá da lá praia. Lá onde tinha movimento, né, meus amigos? Se a gente tava trabalhando é porque a gente queria ficar onde tinha movimento, né? Com certeza, a gente vai vender pra quem? Os morcegos, né? Aí a gente pegou, desceu mais pra baixo, tá? Foi. Aí nisso, uma outra pessoa que tava vendendo balão também lá na ponta, foi chamada a atenção também, dos fiscais, o fiscal chamou a atenção. Aí nisso eles vinham descendo pra pegar nós. Nós fez o quê? Correndo pra dentro do parque. Correndo pra dentro do parque. Uma amiga lá pegou e falou assim, ó, corre, corre, que o fiscal tá vindo pra pegar as coisas. Pois é, e foi aquele é. Corre, corre, corre pra dentro do parque ali, se refugiamos ali dentro mesmo. Ficando por ali mesmo. Esse foi nosso final de semana aí, de trabalho aí, correria. Por isso que não teve muita coisa assim mostrando, né? Porque com a gente corria. Olho. A gente olhava fiscal. Tava assim, ó, indo fiscal não tomar nossas mercadorias, né? Com certeza. E também a gente não trabalhou no vídeo aí, se eu acho que a Paloma vai dar pra gravar aí, não sei se ela gravou um pouco. Nós tá sem balão. Ou, não, sem balão não, mas a gente tá sem algodão, porque a mato, né, a Paloma levou pra o conserto pra limpar lá, deu um negocinho lá e levou pra consertar. E essa semana já chega, né, amor? É, eu levei pra tá limpando os carvão, né? Tem que dar uma limpeza, né?
E trabalhamos só com Com os balão. balões, né, esse final de semana. E foi desse jeito, né? Corre pra cá, corre pra lá. Então, pra você aí que pergunta sempre, e os fiscal, não enche o saco, pode vender, se ficar não deixa, fiscal, blá blá blá. O Ixi. fiscal enche o saco. Você tem que ter chinelo bom pra correr deles, ou um sapato, e ficar de olho, viu? Porque se pegar, chamar atenção uma vez e a gente continuar naquele mesmo local Ele ali, chama a a perua mercadoria. vem e leva a mercadoria toda e você vai junto. Você vai Cadê? preso. Você vai junto. Mas é assim, Eles são folgados. é a O gente que racinha, trabalha viu? assim, né? A gente tem que. Eles falou pra gente, a gente dá um tempo e depois volta de novo, né, meus amigos? Porque É. precisa trabalhar, né? Nem todo mundo tem a licença, né? Agora a gente vai ver se consegue essa licença aí, que nós moramos aqui na cidade, né? Então a gente vai ver se a gente consegue a licença para poder estar trabalhando aí no centro. É, como já tem um tempo que a gente mora aqui, então a gente pode tentar tirar a licença, né? E é assim, não tem licença, não pode fazer ponto, Não. tem que sair andando. O vendedor ambulante é aquele que sai andando para vender o produto. Se parou ali, fez uns 5 minutos ali, o fiscal tá de olho, ele vai em cima para encher o saco. É. E se não sair do local, tem uns que avisam, né, meus amigos? Mas tem uns que já chegam tomando a mercadoria. É uns. É, mas é fazer o quê, né, meus amigos? Eles são pagos para isso, né? Então a gente É. tem que respeitar eles também, o trabalho deles também. Eles têm que respeitar o nosso também. É, nós somos ambulantes, né? Então eles têm que respeitar, mas também eles têm que chegar na educação também, né? É, Eu penso porque o de assim. sexta-feira já vem na cavalice, É, eu né? penso assim, se a gente está trabalhando, é porque a gente está precisando. Se a gente não precisar, a gente estava curtindo a vida também. Eu estaria na praia, eu estaria. Tu acha mesmo que tu tá me assistindo aí? Tu acha que se eu não tivesse precisando aqui, mas a Sheila, a gente tava de chapéuzinho na cabeça, carregando um pau nas costas com um algodão em balão? Meu braço, semana. Ó, Lógico que não, né? semana passada, que a gente trabalhou, né? Que foi quando a gente comprou mercadoria, eu fiquei com tanta dor no meu braço, tanta dor, meu braço ficou dormente, minhas pernas ficou dormente de tanto andar, porque a gente não estava acostumada com o produto do balão. Então, até a gente se acostumar, se adaptar, vendendo isso, com uma forma melhor para se trabalhar, a gente sofre, né, meus amigos? Então, a gente ficou. Eu fiquei muito cansada, eu fiquei 2 dias deitada na cama. De tanta dor, minha perna tava dormindo, que eu tava até com medo, né? Tava até querendo ir pro hospital. Então é assim, essa semana eu já não tô assim sentindo assim muito, não. Eu tô com dor no braço, é adaptação, né? Então é assim, se nós não tivesse precisando, nós estaria o quê? Eu estaria no Curtindo, shopping, eu com estaria gastando, certeza. estaria comendo a comida que eu gosto, que é salmão, né? Mas não a mão, não, assim, é salmão, peixe. Aí eu estaria curtindo, Paloma estaria na casa da mãe dela, indo passear lá, ver a mãe Pois é. dela. E eu estaria passeando em algum lugar, estaria no shopping, no filme. Eu não estaria, não. É, passando humilhação lá no meio deles, não. É, Eles me porque mandaram são sair. ignorantes demais, viu? Eles são E quando ignorantes. eles querem humilhar, eles humilham É, mesmo. ele quer tratar a gente igual, sei lá, nem um cachorro eles tratam assim. Ah, que não sei o quê, você não tem licença, não sei o quê. Aí já manda tirar e fala assim. Tem uns que falam assim, ah, não pode vender nenhuma bala. Sim, eles são ignorantes, tem uns que são ignorantes, meus amigos. Então, pra gente não perder a cabeça, né? Porque a gente tá precisando, né? Senão não estaria ali. Aí a gente tem que pegar tudo bem, muito obrigada, e sai, né, meus amigos? Tem que ser assim. Mas quando vem, na educação, porque se vir na arrogância, leva também. Porque a gente não é obrigado a levar para casa desaforo de ninguém, só porque está trabalhando. Né? Então é isso aí, meus amigos. Vamos finalizar esse vídeo por aqui, né, amor? Vamos finalizar o vídeo por aqui e já vamos ir já correr do fiscal de novo. Por quê? Porque É. precisamos. Se não precisamos, não precisasse, nós estaria em casa. Exatamente. Então, para você que perguntou aí se aqui na cidade tem fiscal, tem Tem. fiscal. Tem fiscal que eles embaçam. Só não embaçam com quem tem a licença. Ela anda com crachazinho e tem a licença. Aí eles perguntam: se tem a licença, aí pega o nome de você e vê lá se tem. E tem uma folhinha que mostra também. Mas esse ano a gente vai tirar, tentar tirar, mas provavelmente você vai precisar, vai ter essa licença só ano que vem. Porque eles dão. Aqui é só em novembro que tira a licença. Aí eles dão lá para um ano, assim, mais ou menos um ano. Aí eles liberam. Então é isso aí, meus amigos. Se você gostou desse vídeo aí, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o comentário, compartilhe o vídeo. Uma boa semana aí pra vocês, tá? E é isso aí, vamos E até acompanhar o nós. próximo vídeo, se Deus quiser, meus amigos. Tchau, meus Tchau! amigos.